Idade, ignorada. Profissão, todas. Identidade, Dr. Plirtz, proprietário do Trust das Histórias em Quadrinhos no país, das Minas de Prata do Guarujá e da radioemissora El Dólar. Célebre colecionador de pessoas, psicanalista amador, que segundo certas más línguas, teria uma paixão obscena pelas semivirgens adolescentes e traidoras fatais. Sou eu mesmo. Dr. Plirtz. É com ele que vocês estão falando. Plirtz, o grande bitolado. É assim que os meus amigos costumam me chamar. Alô? Bolenga? Bolenga não fala com a boca cheia. E olha, vai caindo fora que o teu trabalho começa amanhã. Hoje é folga obrigatória nas corporações Plirtz. Eu disse Plirtz. Vim com Dona Glorinha, aquela professora de italiano que você detesta. Ainda vou deixá-la em casa. Saudade de você. Morrendo de saudade. Se não fosse você, eu largava uma bomba aqui dentro. Eu não posso nem ver cara de banqueiro suíço. Me chama de bitolado. Vai. Bito... Mais um trabalhinho, Polenguinho. Só que é minha mulher. Eu quero saber quem é o cara que anda com a minha mulher. E não me mata ninguém. É a primeira vez que me acontece. Quem é essa? Eu não tô afim de apagar ninguém, mas não sei não, hein? Não sei não. Yeah.
passou.